Olá, eu sou Rosimar Mucidas, consultora BR Quality, e hoje vim trazer para vocês uma pergunta que vale uma reflexão. O seu plano de resposta à crise está pronto para ação? Hoje nós vamos falar brevemente sobre a comunicação, que é um item do plano de crise. Nem todo mundo na indústria de alimentos trabalha em comunicação. No entanto, é importante e útil que todos na empresa tenham uma compreensão clara de todos os papéis durante uma crise, porque as situações de crise não são fáceis. Os níveis de estresse são altos e as coisas acontecem rapidamente. Então, quanto mais clareza pudermos trazer antes de uma crise, melhor. Primeiro, é importante reconhecer que o ciclo da mídia mudou muito nos últimos anos e a maneira como os comunicadores trabalham mudou um pouco também. Nos dias de hoje, as notícias acontecem rapidamente, se espalham ainda mais rapidamente pelas mídias sociais em tempo real. Jornalistas e comunicadores nem sempre podem se dar o luxo de realmente entender o problema. Não é à toa que eles estão frequentemente correndo atrás dos chamados cidadãos jornalistas. Ou seja, basicamente qualquer pessoa com um telefone celular e uma conta em mídia social que pode fazer suas próprias notícias e acontecimentos em tempo real. Com o surgimento das mídias sociais, a velocidade é algo favorável ao rigor, o que tem sido um desafio para a indústria de alimentos. Mas o importante é reconhecer o panorama da mídia para planejar efetivamente diante de um incidente ou crise. É sempre melhor começar um plano no papel e depois da vida isso. É bom ter uma equipe preparada e que trabalhe para identificar primeiro o universo de cenários potenciais que poderiam impactar nos negócios do ponto de vista de crise. E em seguida, essa equipe categoriza os cenários por nível de ameaça na organização e na reputação da marca. A partir daí, as mensagens são elaboradas e podem ser aplicadas a cada cenário. Essas provavelmente não serão as palavras finais usadas, mas a começar um plano traçado no final é sempre melhor do que arriscar. O envio de mensagens é uma das partes mais importantes do planejamento de crises. Muito tempo deve ser gasto trabalhando nessas mensagens, de preferência antes da crise. Existem três princípios que são básicos para as boas mensagens. Garantir que as mensagens sejam cordiais ao consumidor, que sejam responsivas e que sejam eficientes. Vamos lá. Primeiramente, torne essas mensagens amigáveis para o consumidor. Na indústria alimentícia, muitas exigências regulatórias existem, especialmente na segurança dos alimentos, mas nem sempre nós precisamos parecer robôs. A linguagem deve ser empática, coloquial, com os consumidores, demonstrando proximidade e valorizando a confiança existente. Deixe claro que o assunto tem urgência necessária e que todos os esforços tenham sido feitos para solucionar o problema. Essa deve ser a linguagem que os consumidores esperam da marca e que representa a importância com que a empresa responde aos desafios da segurança dos alimentos. O envio das mensagens não é unidirecional. Torne-o responsivo. A resposta sem comentários não funciona mais. Mas você ainda pode manter o controle sobre a narrativa de sua marca. Em terceiro lugar, torne as mensagens eficientes. Vivemos numa era de período de atenção muito curto. Olha só, a atenção média hoje de um peixinho dourado é de 12 segundos, mas a atenção média de um ser humano é de apenas 8 segundos. O peixinho dourado nos derrotou por 4 segundos. Então, o nosso sistema de mensagem tem que ser nítido, claro, e estar em acordo com o que tenha sido proposto. Com frases de efeito que tenham sido que sejam fortes, que eficientes, especialmente durante a crise. A única maneira de fazer isso é com uma estratégia pré-planejada. Como acontece com qualquer estratégia, deve-se revisar e refinar essas mensagens regularmente. Muitas vezes, um plano de crises por escrito nunca é colocado em prática. Isso não é bom. No entanto, revisar o plano de resposta à crise regularmente para adequar, atualizar e refinar garante que essas mensagens tenham poder de repercussão. Além disso, uma revisão oferece à equipe a oportunidade de reavaliar e de ver os cenários atuais que podem impactar nas próximas crises e que tenham surgido durante as últimas análises. Com a rapidez com que a notícia muda, é provável que haja muitos novos desafios a serem enfrentados. O que queremos dizer?
É que as mensagens consistentes e nítidas são apenas um componente de um plano de gerenciamento de crise robusto. E, finalmente, dizemos que um plano robusto de resposta à crise salva pessoas, salva lucros e salva marcas. Bora lá revisar nossos planos e boa sorte. Obrigada.